Tá filmando com as duas. Mas tu vai botar o tênis no telefone? Vamos. Mas tu bota não. É porque vai que algum louco joga uma bombinha. Não joga a bombinha. Ô, vai jogar agora não. Peraí, velho. Sério, que a câmera do meu negócio não focou ainda. A câmera do meu celular. Focou. Caraca, Cazu. Ó, Cazu, mano. Bugado. Pois é. Depois a minha câmera que é ruim. Ó a minha. A do Lucas não dá pra ver nada. A do Guilherme fica azul e a minha... A minha fica azul, que bugado, velho. É toda a câmera ruim, então. Cadê, joga o tênis lá? Ó. Deixa eu jogar o tênis. 3, 2, 1. Cadê meu tênis? Meu sal tá Quem é descarregando. que tá no pé? Ninguém? Tá lá. Tá lá no sal. Você quer jogar uma Vai buscar. bombinha dentro do tênis A buscar, ali? filho. O que eu tenho que ir buscar? Porque você é o dono A do gente tênis. joga o tênis e a bombinha depois? Não, a bombinha dentro do tênis. Ah, vai demorar, velho. Vai demorar e a gente vai se assustar por causa da suspense. É nada, não bota É nada, é nada. Pode na hora. Treina outra vez. Treina outra vez, velho. É nada, pode na hora. Pronto. Treina outra Pronto. vez. Não, não é nada. Deu a bombinha. Não, não é nada, não vai explodir não. Ele foi pegar o tênis, ele tem uma bombinha. Ó, ele tem uma bombinha, ele vai pegar o tênis. Não vai pra isso. Ele tem uma bombinha. Mas já foi. Então, Vai dar um banho? Mentira que eu não posso. Eu não tá com bombinha. Véi. Eu não tô com bombinha. Joga a bombinha aí que eu jogo em Você tu. tá com uma bombinha, o Eduardo, velho. Não confio. Jogo lá dentro aí. Eu confio em você. Eu confio em você. Carlos é o que faz as cacas, mas pelo menos ele tá consciente. Olha o que eu mandei no Mas o que é isso? Bicho tá Ai, com os a cara dedinhos. feia, velho. E olha que nem tá bebendo. Meu Mano, Deus, a muriçoca que tava aqui no quarto chega, saiu. A muriçoca que tava no quarto chega, saiu. Vamos fazer aqui. Meu celular ficou travado meia hora nessa Quer foto. botar o tênis dentro, a bombinha dentro do tênis? Não, velho, vai demorar. Vai botar a bombinha. Ah, Vai demorar o quê, moço? Vai ser... Não, mas o cadastro dá pra aproveitar ainda. Vai ser Não, o cadastro. Tira o cadastro então. Tira o cadastro, tira o cadastro. Aqui não, então coloca bem assim, ó. Aí, Aí, Cristian. aí tá de Perfeito. boa. Pode ser, pode ser. Calma, calma, deixa eu tirar Quem o me cadastro. tira o Esse cadastro preto aqui dá pra mim usar no meu All-Star ainda. Ó, né? Dá, ué. Meu All-Star tem um cadastro branco, o cadastro preto é melhor. Segura, segura. Então vai. Esse daqui vai ser explodido com uma bomba máxima. Esse aí é o que tá com a bomba? Cadê a bomba gigante? Cadê a bombinha? Tá aqui, moço. Calma, calma! Vai cair a bomba. Olha, caiu, caceta. Tá do outro lado, velho. Ah, Ô, gente, comecei a filmar. Ué, tá, tem um buraco dos dois lados. Comecei a... Pô, Dá, começa a filmar já. Já comecei. por que você tem que jogar? Eu que tenho que jogar. Então tá. Pô, vai dar merda. Tem a bombinha dentro? Eu vou ficar bem aqui atrás dessa Fica perto de árvore. mim, se eu morrer, vocês morrem junto comigo. Eu vou ficar aqui atrás dessa árvore. Joga certo. Caralho, eu joguei certo. Fica aí, Lucas. Fica aí, Lucas. Eu vou ficar, né? Uma hora. Fora que demora, velho. Vai fazer que nem da outra vez. Vai lá. Alguém vai lá. Ó o bicho vindo, moleque. Vai lá, Eduardo. Porra. Tomar outra na cara. Eu vou tomar um susto aqui, velho. Vai, porra. Eu não vou lá. Eu não tenho coragem de ir lá. Eu também não vou. Eu não vou nem se ele pagar, velho. Bomba ali com tênis. Um tênis. O tênis vai voar na cara de quem for. Agora eu posso falar, velho. Lá no fogo. Tem experiência própria. Lá no fogo eu queimei. Silêncio, faltou um susto ser maior. Caralho, velho, quando explodir, mano. Véi. Nossa! É agora, pera aí. Começou a queimar o tênis, É ó. agora. Vai queimar o tênis, vai queimar a bomba. Jogou lá atrás do tênis. Pô, Cristian também, hein? Eu coloquei em cima do fogo que tá Mano, eu vou maior. ser acertado. Deixa eu ficar atrás desse cara. Ih, filma lá. Pô, de longe. Pô, velho, isso aqui tá demorando. Deixa eu ir lá. Tô indo. O Lucas é a segunda pessoa que fuder. Então, Depois é o carro. Não, eu já tô prevenindo, hein? como o Eduardo já... Por enquanto eu tô tentando evitar, velho. Como o Eduardo já tá mais O problema é que a louco. suspense tá muito grande pra mim ir lá. O Eduardo já tá malzão, então deixa ele se ferrar.
Não, velho. Você é Não, doido, velho. sai daí. Aí lá vai Sai ele daí, de Eduardo. novo, velho. Lá vai ele de novo. Sai daí! Sai daí! Eduardo vai explodir, velho. Sério, sai daí. O bicho vai meter a mão, velho. Ele pegou o tênis, sai daqui com esse tênis. Sai, cara, joga lá na fogueira! Sai daqui com esse tênis, velho. Joga lá. Tá isso. Dá essa porra. Pega esse aqui, ó. Pega esse aqui. Não acende mais não, pô. Acende. Lá do outro lado, que chegou lá do errado. Aqui. Ah, Cris, também, hein? Então Não ajuda. ela tá com uma faísca, viu? Vai lá, joga desse lado aí que ela já... Vai, sai. Tá fumando? Ei, agora vai. Sai, Dó. Não. Agora na hora que começar a queimar já era. Vou fazer... Ah, beleza. Agora. Caralho, meu ouvido, velho. Poxa, velho! Caracas, mano. Esse aí é a explosão de tênis, mano. Christian, você acreditou em mim. E tá ali, pô. Tá ali, ó. Lá, Ah, ali. lá o pedaço. Tá só o pedaço do tênis ali. Isso sim é uma explosão foda. Caracas, mano. Caralho, velho, o tênis virou pó, velho. Cadê Só um o pedaço tênis? de baixo? Só a parte de pedaço de baixo do baixo, tênis, é cadê o bem- resto? É bem resistente. Cadê o Se duvidar, tá lá na casa da vizinha. Eu acertei que alguma coisa não Ele tá lá na casa da vizinha. Eu acho que as vizinhas já devem estar muito putas com a gente explodindo um bomba aqui. Tipo meia-noite. Tipo, meia-noite elas dormindo. Meia-noite? Já são 2 da manhã. Mentira, não é nenhuma hora ainda, mano. Começou a pegar fogo. Cadê meu celular, mano? Tá contigo, Lucas? Tá não? Cadê o Guilherme? Te dei pra tu gravar os Coloquei no dois chão. ao mesmo tempo. Eu coloquei no chão. Aonde? Cadê? Tem uma bombinha aqui, mano. Tu colocou meu celular do lado da bombinha? Aham. Você saiu? Tu colocou uma bombinha. Não. Eu guardo Cadê meu celular, cara? Cadê meu celular? Eu não sei não, velho. Tava dentro do tênis. Bora lá. Eu ganhava um celular novinho. Lucas, vamos chegar perto. Tem uma bombinha em algum lugar ali. Tem não, cara. Tem, eu joguei. Jogou? Você jogou? Tá em algum lugar ali. Vamos dar. Ah, essa daqui, né? Começa a continuar fumando. Continua Caralho, fumando. velho. Sai daí, Eduardo. Meu cadastro sumiu em algum lugar, velho. Tá, vai procurar agora. Tá roxo, mano. Aqui tá roxo. Ó o meu aqui roxo. Onde é que tá meu cadastro? Não, não tem nada. Tem um cadastro aqui. O problema é que cadê o outro? Ali, ó. Cadê? Pô! Cadê? Ali, ó. Tá apontando. Na câmera tá aparecendo. Cadê? Na câmera tá aparecendo, velho. Se o carro não tá Tá no cadastro, eu embaçado. não consigo ver também. Tá embaçado. Véi, tá Tem bem que ir lá lindo, velho. buscar, Guilherme. Ah, Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. O meu tá roxo aqui. Tá roxo. Olha onde tá roxo. caralho. Aqui tá roxo. Vai ter uma pontinha bem no meu O dedo. meu fica azul às vezes, viu? Achar que eu tava vindo. Cadê a bombinha, gente? Parei. Ué,